Olá pessoal, como estão? Aqui é o professor Pedro e esse é o nosso Festival de Arte e Literatura do Colégio Estadual Nossa Senhora da Providência, que terá como temática Castro Alves e as Vozes da África e ocorrerá de forma virtual, né, devido todas as limitações impostas pela pandemia de Covid-19 que nós estamos passando aí, né? Ao contrário do que algumas pessoas pensam, ainda não terminou. Eu estou aqui cumprindo com a missão de apresentar essa obra aqui do nosso homenageado, né? É uma pequena coletânea de poemas do Castro Alves, que tem como temática central a questão da escravidão, né? A denúncia do que foi esse grande mal da nossa história, né? Esse grande mal na nossa história, que foi a escravidão, né? Através dos poemas do Castro Alves, nessa coletânea aqui, eu acredito que a gente consegue sentir, né, um pouco o que foi essa mancha na nossa história, né? A condição desumana, né? A violência a qual era submetida os negros, né? Que foram arrancados das suas terras, né? Do seu local de origem e submetidos aqui a condições degradantes, né? Nessa pequena coletânea a gente tem os clássicos do poeta, né? Creio que conhecido pela maioria, né? Qualquer estudante de ensino médio já viu em alguma ocasião o professor de português e literatura abordar a obra do poeta e provavelmente ler alguns trechos do Navio Negreiro, né? Ou então do poema Vozes da África, que eu diria que são os dois principais, os poemas mais conhecidos, né? Mas eu gostaria de chamar aqui nesse breve vídeo atenção para alguns poemas, os quais eu creio que não são tão conhecidos, mas não deixam de ser importantes na obra do poeta, beleza? Então a minha ideia aqui é ler alguns trechos e comentar brevemente, né? Ressalto que não faço isso aqui enquanto especialista, já que eu não sou formado na área, né? Faço isso aqui como leitor, como um apreciador de poesia, beleza? E para começar a gente vai de Ao Romper da Alva, um poema que eu acho muito bacana. Começa assim: sigo só caminhando serra acima, e meu cavalo a galopar se anima aos bafos da manhã. A alvorada se eleva do levante, e ao mirar na lagoa seu semblante, julga ver sua irmã. As estrelas fugindo aos nenúfares, mandam rútilas pérolas nos ares, de um desfeito colar. No horizonte desvendam-se as colinas, sacode o véu de sonhos de neblinas a terra ao despertar. Tudo é luz, tudo aroma e murmúrio. A barba branca da cascata o rio faz orando tremer. No descampado o cedro curva à frente, folhas e prece aos pés do onipotente, manda a lufada erguer. Terra de Santa Cruz, sublime verso da epopeia gigante do universo, da imensa criação, com tuas matas ciclopes de verdura, onde o jaguar que passa na espessura roja as folhas no chão. Inicialmente, né, parece um poema, né, um canto de amor à natureza, né? O poeta contemplando as belezas naturais ali, um passeio em meio, né, os encantos da natureza. Mas quando
poema avança, quando a leitura avança, a gente percebe que nem tudo são flores. Oh Deus, não ouves dentre a imensa orquestra que a natureza virgem manda em festa, soberba senhoril, um grito que soluça aflito vivo, o retinir dos ferros do cativo, um som discorde e vil? Senhor, não deixes que se manche a tela onde traçastes a criação mais bela de tua inspiração. O sol de tua glória foi toldado. Teu poema de América manchado manchou a escravidão. E aí o poeta vai, né, com um soco no estômago. Eu, um amante da cultura punk, né, digamos que o poeta vai lá com um soco no estômago, né, falar, né, dessa desgraça, desse mal, né, contaminando ali aquela beleza, né, contaminando essa natureza tão bela, essa criação tão bela. Em meio a essa criação tão bela, a gente tem um problema, tem uma mancha, né, e essa mancha precisa ser extinguida, que é a escravidão. Outro poema que eu também gostaria de chamar a atenção aqui nessa coletânea é a Canção do Africano. Linda, linda, linda mesmo, assim. O cenário é um casal de negros, de escravos, né, ali na senzala, com uma criança ao pé da fogueira, lamentando, né, ou então recordando a sua terra. Então, essa é a cena. Imaginem essa cena, um casal de escravos com uma criança no pé da fogueira, numa senzala. Lá, na úmida senzala, sentado na estreita sala, junto ao braseiro no chão, entoa o escravo seu canto, e ao cantar correm-lhe o pranto, saudades do seu torrão. De um lado, uma negra escrava, os olhos no filho crava, que tem no colo a embalar, e a meia voz lá responde ao canto, e o filhinho esconde, talvez para não escutar. Minha terra é lá bem longe, das bandas de onde o sol vem. Esta terra é mais bonita, mas a outra eu quero bem. O sol faz lá tudo em fogo, faz em brasa toda a areia. Ninguém sabe como é belo ver de tarde a papa ceia. Aquelas terras tão grandes, tão compridas como o mar, com suas poucas palmeiras, dão vontade de pensar. Lá todos vivem felizes, todos dançam no terreiro. A gente lá não se vende como aqui, só por dinheiro. O escravo calou a fala, porque na úmida senzala o fogo estava a apagar. E a escrava acabou seu canto, para não acordar com o pranto o seu filhinho a sonhar. O escravo então foi deitar-se, pois tinha de levantar-se bem antes do sol nascer. E se tardasse, coitado, teria de ser surrado, pois bastava escravo ser. E a cativa desgraçada, deitada seu filho calada, e põe-se triste a beijá-lo, talvez temendo que o dono não viesse em meio do sono de seus braços arrancá-lo. Recife, 1863. Acho que esses versos falam por si só, né, pessoal? Muito, muito pesado, né? Uma questão que eu percebi, assim, com a leitura dessa coletânea, né, que no início os poemas, no geral, abordam, né, essa situação, né, desumana em que os escravos são submetidos, né? E aí, do meio para o fim, o poeta, na minha visão, muda um pouco de perspectiva, né? Ele para de abordar essa temática da situação do escravo
e passa a enfatizar, né, a importância de se rebelar, né, e de lutar para romper com essa situação, né? Então o poeta passa a louvar, digamos assim, né, atitudes, né, daqueles que se rebelam contra a escravidão. E aí um desses poemas, né, que eu vou ler aqui um trecho para vocês, é Bandido Negro, que diz o seguinte: trema a terra de susto aterrada, minha égua veloz desgrenhada, negra, escura nas lapas voou, trema o céu, ou ruína, ou desgraça, porque o negro bandido é quem passa, porque o negro bandido bradou. Cai o orvalho de sangue do escravo, cai o orvalho na face do algoz, cresce, cresce, seara vermelho, cresce, cresce, vingança feroz. Dorme o raio na negra tormenta, somos negros, o raio fermenta. Nesses peitos cobertos de horror, lança o grito da livre corte, lança o vento, pampeiro de morte, este gigante de ferro ao Senhor. Cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. E aí o poema continua sempre com essa espécie de refrão, né, que se repete: cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz, cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Nessa perspectiva que eu trouxe ali, né, da necessidade de se rebelar, né, contra essa situação desumana. E nessa mesma linha a gente tem outro poema que é Saudação a Palmares, né, que inclusive o Dia da Consciência Negra, 20 de novembro, é uma alusão a Zumbi de Palmares, né? Zumbi dos Palmares, toda a importância dele, né, para a libertação, para a luta do povo negro no nosso país, né? Se rebelou contra essa situação descrita pelo Castro Alves nos seus poemas, né? E aqui a gente tem esse poema do Castro Alves que se chama Saudação a Palmares. E aí eu vou ler aqui um trecho para a gente fechar aqui, né? Nos altos cerros erguido, ninho de águias atrevido, salve país do bandido, salve pátria do jaguar. Verde serra, onde os palmares, como indianos cocares, no azul dos colúmbios ares, desfraudam sem mole arfar. Palmares, a ti meu grito, a ti barca de granito, que no sossobro infinito abriste a vela ao trovão, e provocastes a rajada, solta a flama agitada, aos uivos da marujada, nas ondas da escravidão. Isso aí, pessoal. Além disso, o poema que encerra essa coletânea, Os Escravos de Castro Alves, é Adeus Meu Canto, que também é outro poema que eu acho muito bacana, assim, sobretudo essa pequena estrofe aqui, que eu acredito que retrata muito bem o objetivo do poeta, né? A ideia do poeta. Parte, pois, solta livre aos quatro ventos, a alma cheia das crenças do poeta. Erga-te, ó luz, estrela para o povo, para os tiranos, lúgubre cometa. É isso, pessoal. Leiam Os Escravos de Castro Alves. Aqui na biblioteca da nossa escola a gente também tem edição desse livro, né? Esse daqui me pertence, mas aqui no colégio nós temos edições dessa livro aqui, Os Escravos do Castro Alves. Agradeço a todas e todos e espero que aproveitem, né,
esse festival de arte e literatura aqui da nossa escola. Abraço!